Então, eu não tô mais gravando com o Facecam, tá? Mas não se preocupe. Quando eu conseguir, né? Vamos ver. Tesouro. Quais que a gente deve pegar, galera? Esse e concluído. Eu vou dar as penas, acho que para esse aqui. Acho que esse é o mais poderoso, né? Vamos. Galera, eu acho que acho que o nome do filhotinho vai ser, já sei, vai ser Maria, em homenagem ao meu passarinho, tá? Aqui em casa. Se vocês quiserem, eu posso mostrar a Maria, tá? Vamos voltar ao mundo. Aí, tá continuando. Tive que cortar uma parte, tá, galera? Que travou. Mas tudo bem. Tive uma ideia. Quebrou tudo já. Explodiu quase tudo. Bom, explodiu tudo. O porco saiu voando. Perfeito, destruí tudo. Vamos jogar mais uma. Ok? Ó, a gente vai jogar até aquele chefão, galera. Até a fase 5, que é a fase do chefão. Destrutrômetro é o nome daquilo. Eu já tinha jogado isso daqui antes, mas não sabia do nome disso aí, né? Quebrou tudo. Eu tô conseguindo quebrar tudo, né? Olha, conseguindo quebrar muita coisa.
Galera, eu juro. Eu achei que não ia conseguir, não. Eu sou muito bom no Angry Birds. Afinal, Angry Birds acho que é um dos primeiros jogos que eu joguei. Sério, galera. É muita nostalgia quando... Sério. Eu era muito bom no Angry Birds. Eu jogava o Angry Birds normal, o Angry Birds Space, né? Vou tentar acertar aquela TNT. Não acertar a TNT, mas... Acho que agora não vai ter mais pássaro, galera. Ah, eu consegui um pássaro pra quebrar tudo. Dupla incrível, tá? E essa aqui tá... Que? Ah, eu continuo jogando grátis. Explode, Puff! Isso tudo ativando apenas uma TNT. Se tivesse ativado aquela TNT também, né? E agora acho que a gente vai pra fase do chefão, né, galera? E a gente vai... Galera, o nome daquele pássaro é prateado? Não entendi, não. Enfim. Ah, ó. Ah, tem um balãozinho. Esse eu acho que é melhor usar o red. Até o nome do... Enfim. A melhor coisa que esse Angry Birds adicionou é a gravidade, né? Por exemplo, funciona um pouquinho melhor que a do Angry Birds 20. Por isso você ataca e fica esperando um tempinho aí. Sério, eu já vou chegar jogando a TNT. Caiu no precipício, já era. Então, galera, acabou o vídeo. Tchau.